infância ninguém se lembrava do que acontecera. Devia ter feito algo verdadeiramente terrível para enlouquecer de fúria o pai, que a atirou para os abismos brancos de Mar de Bering. Ela caiu nas profundezas das águas e afundou-se devagarinho. Ofereceu o seu corpo como alimento aos peixes e os seus ossos como casa de abrigo aos moluscos e às plantas marinhas. E assim ficou, ao sabor das correntes, num tempo parado, sem princípio nem fim.
Quando acordaram, souberam-se unidos por um abraço indestrutível e único. Nunca mais tiveram fome, porque os peixes se lhes ofereciam como alimento, em memória do tempo em que a mulher lhes oferecera o seu próprio corpo. E nunca mais se separaram.